Fala galera, beleza? Hoje eu preparei uma lista com 10 carros muito ruins de mercado que ninguém quer nem de graça. Alguns carros são verdadeiras bombas e ninguém quer nem de graça. Então fique comigo até o final desse vídeo que eu falo desses 10 carros que você tem que passar longe. Agora tem um detalhe, antes que comece a choradeira, já vou lembrando que é uma opinião pessoal. E se você discordar de qualquer carro dessa lista, pode ficar à vontade nos comentários. Sem mais enrolação, já vamos para o 10º carro da lista, que é o Citroën Xara. O Citroën Xara é o concorrente do Renault Megane e Fiat Brava. É um dos carros que muita gente não quer nem de graça. Sabe por quê? Esse carro vinha importado da França a partir de 1998. Foram vendidas apenas 25 mil unidades e a dificuldade de você achar peças de reposição é muito grande. Pela internet você até resolve muita coisa, mas paga uma pequena fortuna. Além da dificuldade de reposição de peças, o Citroën Xara tem vários problemas crônicos. Estepe que fica do lado de fora do carro, que acaba sendo roubado facilmente. Ele também é um carro muito baixo e raspa em tudo quanto é lombada. É um carro completo, mas muita gente torce o nariz só pelo preconceito de ser um carro francês. Além de francês e antigo, nem todo mecânico gosta de mexer, e os que gostam, cobram o olho da cara para arrumar. Um carro desse você encontra a partir de R$4.000. 9º carro da lista, que ninguém quer nem de graça, é o Chrysler Caravan SE 2.4. Esse carro, que você encontra a partir de R$15.000, é sem dúvida um carro muito espaçoso, confortável, completaço, mas que infelizmente muita gente não quer nem de graça. Os carros da Chrysler ficaram queimados porque a montadora simplesmente abandonou o país em alguns momentos, 1981, 2001 e também em 2017. A dificuldade de reposição de peças é grande e quando acha, o preço é bem salgado. Sem falar que o consumo de combustível é alto e com esse preço do combustível, vamos falar, né? Você vai rapidinho à falência. 8º carro que ninguém quer nem de graça é o Renault Megane. O Megane, que é o concorrente direto do Xara, vinha importado da Argentina para o Brasil a partir de 1997 em várias versões. Apesar de ser bastante confortável, tem como ponto negativo a grande desvalorização, que faz dele um veículo que muita gente não compre nem a pau. É isso aí, meu amigo, comprou, casou, devido à sua baixa aceitação no mercado. Mas antes que eu apanhe nos comentários, vou deixar bem claro que ele não é um carro ruim. A versão sedã parou de ser produzida em novembro de 2010 e a perua Grand Tour em julho de 2012. O carro possui um defeito crônico na direção e a manutenção não sai por menos de R$3.000. Automático, então? Nem pensar, né? O 7º carro da lista é o Citroën C5 Break Exclusive 2.0 automático. Gente do céu, pensa num carro completo! O C5 foi lançado em 2002 e apesar disso nunca engrenou nas vendas. Esse carro, quando zero quilômetro, custava mais de R$105.000. E hoje você encontra a partir de R$14.000. O Citroën C5 é um carro bem completo com 7 airbags, frontais, laterais, de cortina, inclusive airbag de joelho para o motorista. Ainda tem piloto automático, standard, freios ABS e muito mais. Um verdadeiro sonho, não é mesmo? Seu principal problema fica por conta da suspensão inteligente, que se der problema nem todo mundo sabe mexer. Outro problema, além do consumo, é o câmbio automático AL4, que não é nada confiável, e você vai deixar um rim no mecânico quando tiver que arrumar. 6º carro da lista, que ninguém quer nem de graça, é o Chrysler PT Cruiser Limited 2.4. Quem não se lembra do PT Cruiser? Esse carro, quando chegou no Brasil em 2008, foi um verdadeiro sonho de consumo de muita gente. Nessa época ele custava quase R$80.000 e hoje você encontra por até R$20.000.
ele ficou bastante conhecido por ser o carro da Super Nani, um programa de televisão das antigas. O PT Cruiser, que deixou de ser fabricado em 2011, enfrenta os mesmos problemas do Caravan, que eu já falei nessa lista. A Chrysler não está mais no Brasil e isso dificulta muito sua manutenção e reposição de peças. E agora, com vocês, o quinto carro da lista. É isso mesmo, gente, chegamos na metade do nosso top 10. Se você gosta desse tipo de conteúdo, já se inscreva no canal. Se inscrevendo, você não perde nenhuma novidade do mundo automobilístico. Já se inscreveu? Te agradeço! E seguimos então com o quinto carro que ninguém quer nem de graça, que é o Kia Carens EX 2.0. Esse carro de 7 lugares da Kia veio para concorrer diretamente com a Chevrolet Zafira, Jack J6 e Nissan Livina. Com esses concorrentes de peso, o carro não foi um sucesso de vendas e por isso encontra-se também nessa lista. Tem uma mecânica confiável da Kia, mas como vendeu pouco, existe também a dificuldade de reposição de peças. Seu grande ponto positivo, com certeza, é muito espaço e conforto a partir de R$ 24 mil. Reais. E chorando um pouco, você consegue ainda por menos, hein? Quarto carro da lista que ninguém quer nem de graça é o SsangYong Action GL 2.3. O SsangYong Action foi lançado por aqui em 2008 e um dos principais pontos negativos com certeza está na pós-venda. Sua revisão não tem um preço fixo e o fato da montadora já ter saído do Brasil em 98 e em 2015 dificulta muito sua manutenção. Para você ter uma ideia, quando foi lançado custava quase 90 mil reais e desvalorizou tanto que você encontra a partir de 28 mil reais. Seu designer também não ajuda muito nas vendas e também é um fator que prejudica muito a sua revenda. Terceiro carro da lista é o Alfa Romeo 156. Importado da Itália para o Brasil a partir de 1999, possuía inclusive uma versão perua Sportwagon. Infelizmente, em 2004, a Alfa Romeo deixou de trazer o carro para o mercado brasileiro. Hoje, é possível encontrar o 156 à venda por pouco mais de 20 mil reais. E tem uma outra coisa, para manter a sua manutenção em dia, somente com bastante paciência esperando as peças pela internet. Segundo carro da lista é o Chevrolet Malibu LTZ 2.4. O Malibu ganha essa posição por ter uma desvalorização altíssima, já que quando lançado chegou a custar mais de 105 mil reais. Hoje, ele é vendido a partir de 40 mil reais. Ano após anos, as quedas foram enormes. Ele vinha dos Estados Unidos para o Brasil com um motor LTZ 2.4 de 171 cavalos de potência. O fim da importação aconteceu em 2012. Agora, tem um detalhe, para quem não se importa com uma grande desvalorização e uma certa dificuldade na manutenção, com certeza pode ser uma boa escolha. Para finalizar a nossa lista de veículos que ninguém quer nem de graça, você arrisca um palpite do campeão dessa lista? Nosso campeão? Ah, é ele mesmo! Fiat Marea Weekend ELX! Você já imaginava que era o Marea? Parabéns! Pode deixar um like então, que é de graça e ajuda a levar essas curiosidades para mais pessoas. O Fiat Marea sempre faz parte de qualquer lista onde o assunto é rejeição do público. Sucessor do Tempra, o Marea foi lançado no Brasil em 1998 e deixou de ser fabricado a partir de 2007. Conhecido no Brasil como carro bomba, o Marea ficou famoso devido a algumas imagens dele na internet. Uma hora parecia quebrado, outra hora em cima de guincho, algumas vezes com motor fundido e outros vídeos que ainda mostram o motor 5TEC pegando fogo e explodindo. Infelizmente, esse carro já caiu na mão de muitos mecânicos e de muitas pessoas que nunca cuidaram da mecânica. Há quem diga que o carro foi bastante injustiçado, ou seja,
um motor com muita tecnologia para sua época, que enfrentou a falta de conhecimento de alguns profissionais. Muitos, inclusive, usaram no Marea óleo diferente do recomendado. A própria fabricante recomendava essa troca de óleo aos 20 mil quilômetros, transformando o carro numa verdadeira bomba. É barato se incomodar, e você encontra hoje o Marea rodando a partir de R$4.000. Me diga aqui nos comentários, você já teve algum carro dessa lista? Realmente deu problema ou o carro foi injustiçado? Me diga aqui nos comentários qual carro ficou faltando dessa lista? Se você se esqueceu, aproveita e se inscreva no canal e ative o sininho para receber todos os vídeos. Vou deixar aqui disponível mais um vídeo de carros que ninguém quer nem de graça. Me despeço por aqui e te aguardo no próximo vídeo.